Traficantes ordenam toque de recolher e moradores de comunidade em Rio das Ostras ficam sem transporte à noite. Fim de feriado e estradas lotadas. Saiba como está a volta para casa nas principais rodovias que cortam o estado. E a devoção a São Jorge. O dia foi de pedidos e agradecimentos ao Santo Guerreiro, que pode virar padroeiro do estado. 23 de abril, terça-feira, começa agora o seu SBT Cidade. Boa noite, meu amigo, minha amiga. Bem-vindo, bem-vinda mais uma vez. Hoje, feriadão de São Jorge, 23 de abril. A gente vai até encontrar com o seu SBT Brasil os fatos mais importantes de todo o estado. A gente começa com essa informação. A Polícia Civil chamou o dono da empresa Aloha Eventos, que continua desaparecido, para prestar depoimento. O responsável pela organização da festa de formatura, que não aconteceu, tem dívidas que chegam a 500 mil reais. Veja aí. Os responsáveis pela empresa Aloha têm 10 dias para apresentar explicações e uma alternativa para o grupo de estudantes lesado. Caso isso não aconteça, a empresa será multada. A Polícia Civil também já começou a investigar o caso. Além do dono da Aloha, o responsável pelo salão de eventos onde a festa aconteceria também foi chamado para prestar depoimento. Rodrigo Lopes Marques é proprietário da empresa de eventos. Consultas ao Serviço de Proteção ao Crédito mostram que ele tem uma dívida de cerca de 500 mil reais. São 5 contratos ativos no Rio de Janeiro e em São Paulo. Operações de financiamento, cartões de créditos, além de um protesto registrado em cartório no valor de mais de 90 mil reais. Na justiça, a situação da empresa também é complicada. Desde 2009, quando foi criada, são em média 10 processos por ano. A maioria é por danos morais. Além da investigação na delegacia, a Aloha Eventos foi notificada pelo PROCON do Rio. O dono não foi encontrado, mas um representante deixou ontem a sede da empresa acompanhado por policiais. Eu não tenho outra posição para dar, amigo. Desculpa. A gente não quer uma nova festa, eles proporam esse acordo, né, de fazer uma nova festa, a gente não quer. Fala e volto já com outras notícias, você, claro, siga aqui com a gente. Já voltamos do break, vamos levando aí as melhores, as principais informações de todo o estado do Rio. E olha essa aqui, a família descobriu que a jovem morta, ao ser atropelada em Maricá, não foi vítima de um acidente. Imagens de câmeras de segurança revelaram que Priscila Valverde, de 30 anos, foi, na verdade, assassinada pelo próprio marido. Um caso absurdo, veja só. As imagens mostram o momento em que a jovem Priscila de Souza Valverde, de 21 anos, corre em direção ao carro do marido, Vinícius Araújo de Oliveira. Ele acende o farol alto. Ela chega a subir no capô e o veículo sai de marcha ré em alta velocidade. O automóvel desaparece da imagem, mas em seguida o motorista volta com o carro, com ela no capô, e a jovem cai. É aí que o carro de Vinícius passa por cima da esposa. Dá para perceber que há pelo menos 4 testemunhas no local. Essas imagens foram conseguidas pela família da jovem em uma residência da rua onde aconteceu o atropelamento, em Maricá. Os pais de Priscila desconfiaram que o rapaz forjou o acidente quando ele contou diferentes versões para o caso na delegacia. A jovem viajou com o marido para passar o carnaval em Maricá. Depois disso, a mãe dela desconfiou da versão dada pelo rapaz a respeito da morte da filha. O caso aconteceu em março deste ano, nos dias de folia. E em abril, ele passou a ser investigado pela polícia, depois das provas que foram colhidas pelos familiares. Com as novas provas, a polícia reabriu o inquérito contra Vinícius. Ele foi indiciado por feminicídio com dolo eventual. Ele segue em liberdade enquanto o inquérito é analisado pelo Ministério Público. Nas redes sociais, familiares e amigos da vítima pediram justiça e lamentaram a morte da jovem, que aconteceu há pouco mais de um mês. É difícil a gente aceitar essa realidade, mas desde o início do ano a gente vem noticiando esses casos de feminicídios. E aí a gente estava aqui, eu falava sempre, isso vai virar moda, se não combaterem com mais firmeza. Virou moda, não adianta.
quase todos os dias a gente está dando casos de feminicídios aqui no SBT Cidade, casos que acontecem nos diversos cantos do estado do Rio de Janeiro. Isso significa que a tal Lei Maria da Penha, que veio sim ajudar, contribuiu, não está sendo suficiente. Tem que apertar o cerco, porque senão, meu amigo, o negócio vai estar cada vez pior. E olha essa, um casal ficou gravemente ferido em um acidente entre uma moto e um caminhão na BR-101 em Campos na noite de hoje, aliás, na manhã de hoje. Segundo a concessionária que administra a rodovia, as vítimas foram um homem de 39 anos e uma mulher de 42 que não tiveram a identidade divulgada. O motorista do caminhão não teve ferimentos, as vítimas foram levadas para o Hospital Ferreira Machado, que não divulgou o estado de saúde delas. As causas desse acidente estão sendo investigadas aí na 134ª Delegacia de Polícia do Centro de Campos. E olha, agora a gente fala de um acidente de trânsito, mais um, e esse aconteceu em Resende. Um idoso de 89 anos foi atropelado. Vamos então à redação falar com a repórter Carolina Costa, que tem aí os detalhes para a gente. Esse acidente, Carol, boa noite para você. Foi em que ponto aí de Resende? Qual o estado de saúde da vítima? Boa noite, Salutiel. Boa noite a todos. O acidente aconteceu na rua Bulhô Rodrigues, no bairro Campos Elísios, em Resende. Um idoso de 89 anos, que não teve a identidade revelada, foi atropelado por um carro na tarde de ontem. A vítima foi socorrida pelo Corpo de Bombeiros e levada ao hospital de emergência, com ferimentos leves. Até o fechamento desta edição, a unidade não havia divulgado o estado de saúde da vítima. Salu, voltamos com você. Lamentável, né? Idoso de 89 anos... Por pouco não foi uma tragédia, não terminou em morte, né? Um idoso já, 89 anos, gente, uma idade bastante avançada, a gente torce pela recuperação dele. E olha essa notícia, em Rio das Ostras, quem precisou usar o transporte de vans no bairro Nova Cidade ontem, ficou na mão. É que o serviço foi paralisado a mando de traficantes de uma comunidade. Pois é, quem denunciou esse esquema aí foram os moradores e os motoristas do transporte alternativo. E essa denúncia foi feita ao portal Notícias Cidade 24 Horas. Traficantes teriam ordenado um toque de recolher lá no bairro. As linhas mais afetadas foram a 2, que faz aí o trajeto Palmital Nova Cidade, e também a linha 6, que liga os bairros Cláudio Ribeiro e Cidade Praiana, passando ali pelo Nova Cidade. Essas linhas ficaram proibidas de circular pela região ontem. A informação hoje é que o transporte já foi normalizado lá na região e que a Polícia Militar reforçou o policiamento lá no bairro. É inadmissível que bandidos fiquem mandando em comunidades do interior do estado, porque assim, a capital já entregaram para a bandidagem, a Baixada Metropolitana também. Agora o interior vão fazer o mesmo? É isso aí? Vamos saber como está a movimentação nas principais rodovias que cortam o estado do Rio de Janeiro nessa volta para casa e depois do feriadão. A essa altura já foram divulgados também um balanço do número de acidentes nas rodovias durante esse feriadão. Vamos começar pela região serrana, pela BR-040, com a Carol Costa, que volta com a gente. Carol, quais números você traz para a gente aí? Salu, a movimentação na BR-040, que liga o Rio de Janeiro a Juiz de Fora, em Minas Gerais, rodovia que passa por Petrópolis, é intensa neste momento. De acordo com a concessionária que administra a rodovia, desde o começo do feriadão, pelo menos 209 mil veículos cortaram a rodovia. Neste, o número de carros é intenso e necessário bastante atenção dos motoristas. Já o número de acidentes este ano foi maior que o registrado no ano passado. Foram 24 contra 19 acidentes em 2018. Foram 20 vítimas contra 15 no mesmo período do ano passado. Apesar dos números, nenhuma morte foi registrada. Salu, voltamos com você. Olha, é muito carro, muita atenção, gente, aí nas rodovias que cortam o estado do Rio. Obrigado, Carol. Divide a tela, descendo a serra. Vamos para a região dos lagos, vamos para a Baixada Litorânea, onde está o repórter Lucas Madureira. Lucas, como está a situação aí nessa volta para casa aí da praia? Conta. Salutiel, olha, na RJ-124, a Via Lagos, a movimentação de veículos seguiu intensa durante todo o dia. Segundo a concessionária que administra a rodovia, hoje foi o dia de maior movimento, onde cerca de 35 mil veículos pegaram a estrada em direção à capital fluminense. Amanhã, a previsão é de que o dia também seja movimentado, onde mais de 15 mil veículos devem pegar a estrada de volta para casa.
Movimentação intensa também na BR-101, que liga a capital à Via Lagos e aos municípios do norte fluminense, Salutiel. Volto com você. Via Lagos movimentadíssima, depois tem aquela bifurcação com a BR-101. E aí, meu amigo, tem que ter paciência. Obrigado, Lucas, pelas informações aí. São as estradas bastante movimentadas nesse início de noite de terça-feira. E ainda falando de acidentes, as rodovias, pelo menos 7 deles foram registrados durante o período desse feriadão de Semana Santa nas rodovias estaduais que cortam o norte e o noroeste fluminense. De acordo com o Batalhão de Polícia Rodoviária Estadual, os acidentes aconteceram entre a última quinta-feira e o domingo, dia 21. Então não tem um balanço ainda até a terça-feira, até hoje. A rodovia com mais acidentes na região foi a RJ-116, onde aconteceram 3 casos nos municípios de Itaucara, Miracema e Santo Antônio de Pádua. Tá na RJ-216, em Campos dos Goytacazes, aconteceram pelo menos 2 acidentes. Os outros foram na RJ-220, em Cambuci, que é a cidade próxima a Campos, e em Santo Antônio de Pádua, na 186. Apesar disso, nenhuma morte foi registrada, ainda bem, né? Menos mal, porque a gente sempre vem com um saldo de mortes aí, o que deixa a gente muito triste após os feriados. Intervalo mais um, então já a gente volta com outras notícias. Você, claro, siga aqui com a gente no seu SBT Cidade. De volta com a informação para você. E olha essa notícia: durante o feriado da Semana Santa, os bombeiros fizeram centenas de salvamentos nas praias da região dos Lagos. Pois é, vamos para a redação conversar com Lucas Madureira mais uma vez, que tem esse número para a gente, né? Foram vários casos, centenas deles. Houve morte, Lucas, em um desses casos aí? Conta para a gente. Pois é, Salutiel. Boa noite para você, boa noite a todos. Foram 241 salvamentos nesses 4 dias de feriadão nas praias da cidade de Armação dos Búzios, Arraial do Cabo, Cabo Frio, Iguaba Grande e São Pedro da Aldeia. 2 desses casos, inclusive, nós noticiamos aqui ontem. Apesar do grande número de afogamentos, nenhum banhista morreu. Os dados foram registrados entre quinta-feira e domingo pelo 18º Grupamento de Bombeiros Militares. Somente a aeronave da corporação foi acionada 20 vezes para ocorrências aí nessas cidades. Os bombeiros disseram ainda que a correnteza forte pode ter sido um agravante para o grande número de afogamentos, Salutiel. Volto com você aí no estúdio. Olha, 241 salvamentos, não é brinquedo não, né, Lucas? É muita gente aí se afogando. As praias da região dos Lagos são belíssimas, mas existe aquele problema ali, como o Lucas disse, né? A correnteza ali, muitas das vezes, pode causar acidentes, ela pode estar mais intensa e os banhistas acabam sendo pegos ali de surpresa, muitas das vezes. A Companhia Petropolitana de Trânsito e Transportes tem feito alterações no trânsito de Petrópolis, a fim lá de melhorar a mobilidade urbana da cidade. Essas alterações elas foram suspensas durante o feriadão, mas é preciso que os motoristas fiquem atentos, pois as intervenções vão voltar nesta quarta-feira. Quer saber o que está diferente, o que muda aí na cidade? Veja só. A nova operação de teste continua a ser realizada no Centro Histórico de Petrópolis, com foco em pontos como as ruas 13 de Maio e Monte Caseiros. O objetivo da Companhia Petropolitana de Trânsito e Transportes é melhorar o fluxo constante de veículos nessa região, principalmente nos horários de pico. Outros locais que fazem parte do quadrante tido como mais complexo são as avenidas Keller, Piabanha e Início da Barão do Rio Branco, assim como a Praça da Liberdade e a Avenida Roberto Silveira. Eles concentram quase todo o fluxo de todos os distritos da cidade, exceto o centro. A gente ainda precisa de dar um tratamento direcionado para Coronel Veiga, para os baixos que estão em Alto da Serra, que também estão no plano, mas num primeiro momento esse é o quadrante contemplado. Ainda de acordo com o diretor operacional, apesar dos testes terem causado estranhamento em alguns motoristas, eles já apresentam bons resultados. Isso porque dados feitos pela CPTrans apontam que o transporte público da região já teve uma redução significativa no tempo de percurso. Na Ipiranga, esse tempo caiu de 40 minutos para 19 minutos no percurso do trecho saindo da rodoviária até o início da 13 de maio para os ônibus da Turbo.
e na Paulino Afonso, saindo do Santa Teresa até o centro da rodoviária, também de aproximadamente 40 minutos para 21 minutos. A intenção da CPTrans é tornar essas operações cada vez mais comuns. Por isso, nesta quarta-feira, novas ações estão previstas a partir das 4h30 da tarde. Esses dados eles são compilados e são apresentados esses resultados à população, seja pelos relatórios que a gente emite dentro da companhia ou até, por exemplo, por plano de mobilidade urbana, que mostra alguma das operações que a gente já tem realizado em virtude delas já terem acontecido em eventos no passado. Todo mundo atento, então, a essas mudanças. Petrópolis, uma cidade praticamente toda tombada pelo patrimônio histórico e cultural do nosso país, e aí pelo IPHAN, fica difícil realmente você fazer ali obras estruturais. O negócio é agir com inteligência para poder fazer alterações que possam melhorar o trânsito, tá bom? E ainda com ela, nossa querida Tassiana Ferrante, a gente tem agora o dia de São Jorge, que foi hoje, claro, pelo interior do estado, alvoradas, missas, feijoadas e shows aconteceram em homenagem ao Santo Guerreiro. Na cidade de Petrópolis, na região serrana, as comemorações começaram já nas primeiras horas da manhã. Na paróquia de São Jorge, que fica no bairro Independência, muita gente apareceu por lá para poder reservar um tempo e fazer pedidos e agradecimentos também às graças alcançadas. Tassiana foi por lá, veja. Homenagens, pedidos, agradecimentos e muita oração. Eu vim agradecer a ele por tudo que ele fez na minha vida, ter me dado a minha filhinha, por tudo. Eu vim pedir força, saúde, coragem, tudo de bom. Eu recebo as bênçãos, as graças, as um probleminha de saúde, sabe como é? Aí a gente tem que se apegar em neles, eles que são os intercessores de Jesus. Hoje a igreja de São Jorge em Petrópolis ficou cheia. Os fiéis compareceram às mais de 10 missas realizadas ao longo do dia e aproveitaram a ocasião para homenagear o santo que, segundo eles, sempre ajuda nos momentos difíceis. É o caso de Jurandir, que afirma ter escapado ileso há cerca de 10 anos de um grave acidente por conta da devoção que tem em São Jorge. Desde então, os agradecimentos são constantes. Carrego comigo. Não me deixa de jeito nenhum, está sempre me amparando por onde eu vou. Saio com o meu carro, saio com o meu caminhão, sempre orando e agradecendo a ele por mais uma viagem de ida e de volta. São Jorge é conhecido por ser um mártir. Ele pertenceu a um grupo de militares na época do Império Romano e largou tudo, o cargo que ocupava e a rotina, para se dedicar e defender o cristianismo. Eu acho que o significado desse homem serve não apenas como recordação do passado, mas para a sociedade contemporânea, porque necessitamos de paz, principalmente aqui no nosso estado do Rio de Janeiro. Entre as atrações do dia, havia ainda barracas com diferentes comidas, como o tradicional bolo de São Jorge abençoado durante a missa. Toda a renda arrecadada vai ser revertida em prol da igreja que fica no bairro Independência. Isso tudo são eles que arrumam, né? Eles trabalham, fazem a campanha para arrecadar e eles se doam no trabalho, né? Os paroquianos. E depois é revestido tudo para as obras da igreja. Os projetos que a gente tem, né, que cada ano a gente vai procurando realizar. Mesmo após a missa, muitos fiéis aguardaram para participar da carreata feita todos os anos pelas ruas do bairro. Durante o tempo de espera, alguns aproveitaram ainda para acender velas na gruta da igreja. Cada uma delas simboliza os diferentes pedidos e agradecimentos feitos ao santo. Tudo em meio a muitas orações. Toda honra e toda glória, agora e para sempre. Diante de tanta fé, o santo ainda pode ser oficializado como padroeiro do estado em breve. Para isso, falta apenas que o projeto de lei já aprovado na Alerj seja sancionado. Caso isso ocorra, São Jorge e São Sebastião passam a ser os dois guardiões do Rio de Janeiro. Muito bom, para quem é devoto. Tá aí, o dia foi então de muita fé, muita oração, pessoas que pedem, outros agradecem, dia de São Jorge, que pode se tornar aí padroeiro do estado do Rio. Tem filme hoje? Opa, filme inédito no Cine Espetacular. O policial Ray é suspenso pelo seu arriscado jeito de agir, quando um psicopata sequestra uma criança e a faz de isca para a polícia. Ray ignora então a sua função, a sua punição, e dá largada numa corrida contra o tempo. Tá aí um trechinho do filme, sobe o som. Ah,
Já dá pra ver que é muita ação, né? Então você não pode perder, logo após o programa do Ratinho, no Cine Espetacular, filmaço pra você acompanhar. Agora acabou, vou embora? Então tá bom, vem chegando o SBT Brasil, a gente volta a se falar na sua quarta-feira amanhã. Fiquem com Deus, bom restinho de feriado, bom retorno pra casa, até amanhã. Tchau!